Hoje é o Dia Nacional de Combate ao Câncer, doença que todos os anos atinge cerca de 14 milhões de pessoas em todo o mundo. Os médicos alertam para a importância de ficar atento aos sintomas para que a doença seja diagnosticada o quanto antes. Preste muita atenção e descubra quais são esses sintomas na reportagem da Ana Paula Neves. Kaique tem 8 anos. Te amo. Eu também te amo, filho. Felipe, 36. É preciso a chuva para fluir. Esses dois brasileiros representam outros milhares que enfrentam o câncer com uma força muito maior do que qualquer desesperança. A primeira coisa que acontece é você não quer acreditar, né? E depois você começa a perguntar por que comigo, e depois isso se torna, na verdade, uma força para você conseguir passar pelo desafio. O câncer, o crescimento desordenado das células em qualquer parte do corpo e em qualquer fase da vida. Era muito assustador. Na minha família nunca teve um caso, foi a primeira vez, foi um choque geral. Surgem 14 milhões de novos casos no planeta todos os anos, segundo a Organização Mundial da Saúde. Ficar atento aos sinais do corpo é uma indicação que vale para qualquer fase da vida. E é assim, se percebendo que muita gente descobre o câncer antes mesmo de um diagnóstico oficial dos médicos. O Felipe, por exemplo, não aceitou as explicações de especialistas a respeito de uma alergia que apareceu na pele dele de repente. Começou uma manchinha vermelha. Coçava bastante e isso foi aumentando ao longo do período, né? E só depois de 2 anos, realmente, nós descobrimos que se tratava de um linfoma. Eu fui em diversos médicos antes de ter o diagnóstico. Eu fui no alergista, eu fui no dermatologista e ninguém soube dizer exatamente o que eu tinha. Me disseram até que poderia ser uma sarna humana. Este médico-oncologista explica quais são os sinais e sintomas que podem indicar o câncer em adultos. Dor de cabeça que vem por muito tempo, claro, pode ser uma enxaqueca, mas se ela é persistente e fica muitas semanas, você precisa procurar e entender se isso é só uma enxaqueca ou pode ser algum problema. Tosse persistente, presença de sangramento nas tosses, eventualmente alteração de hábito intestinal, começa a ter diarreia, começa a ter intestino preso ou vai alternando muito, presença de sangue, pus assim. Lesões de boca que persistem por mais de 2 semanas também não são normais. Lesões de pele que crescem, mudam a sua forma, começam a sangrar, não são normais. Então tudo que é algum sintoma que você tem, mas que persiste por muito tempo, vale a pena conversar com o seu médico. Pesquisadores já descobriram que o uso de álcool, cigarro e os maus hábitos alimentares podem colaborar para essa desorganização celular. Os principais exames que a gente tem hoje para as mulheres é o exame de mamografia, é o exame ginecológico de Papanicolau. Para ambos os sexos, a gente pode falar do exame de colonoscopia. E para o homem, os exames para o câncer de próstata. Os sinais do câncer são os mesmos para crianças e para adultos? Não, na maioria são bem diferentes. A queixa da criança é muito parecida com sinais e sintomas das doenças infantis benignas. E aí a importância de prestar atenção para fazer o diagnóstico precoce. Uma manhã, Kaique acordou sem forças para ficar em pé. Ele andava assim. Você não conseguia ficar de pé. O que você sentia, Kaique? Dor, nariz entupido. E doía o quê? O joelho, a coxa? A perna inteira. Ele não conseguia levantar. Eu falava, Kaique, para de graça, que eu não tô gostando. Mas assustada, né? No mesmo dia, a mãe levou o menino ao hospital. Diziam para ela que o desconforto nas pernas era a dor do crescimento dos ossos, afinal, Kaique tinha apenas 5 anos. Mas logo em seguida, outros sinais apareceram. Secreção no nariz, dor de cabeça. O menino ficou internado 3 vezes. O diagnóstico? Que era sinusite. No momento que voltou, o nariz escorrer mais forte, o olho inchar mais, aí voltei lá.
Uma enfermeira orientou a mãe do Kaique a procurar o GRAAC, Grupo de Apoio à Criança e Adolescente com Câncer. E aí sim, foi feito o diagnóstico correto. Kaique teve um linfoma, um tipo de câncer no sistema imunológico, que desorganiza as células de defesa do nosso corpo. Foi uma fase muito complicada para nós. Mas, afinal, como perceber que há algo de mais grave acontecendo com o nosso organismo? Em geral, uma semana, duas semanas é suficiente para você recuperar alguma doença mais benigna. Então, sintomas que persistem por muito tempo são sintomas que você já precisa ligar um alerta. Há 2 anos, Kaique venceu o inimigo que estava dentro dele mesmo. O menino pouco fala desse passado recente, mas incluiu no futuro planejado uma solução para esse problema que enfrentou tão novinho. O que você quer ser quando crescer? Cientista. Pode descobrir um monte de coisa. Por exemplo? Que coisa? Que problema que você teve? A cura do quê? Do câncer. Felipe segue com a carreira de publicitário, com as paixões pela natureza, por literatura e música. Mas tem algo que ele ama ainda mais. Eu amo esse cara agora, que eu resgatei. Foi realmente um resgate. Felipe também já escolheu a trilha sonora para essa nova fase de vitória contra o câncer. Cada um de nós possui a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz.